A máquina engole página, cospe poema, engole página, cospe propaganda. Maiúsculas, minúsculas. A máquina engole carbono, cospe cópia, engole poeta, cospe prosa. Minúsculas, maiúsculas. Paulo Leminski. Proteger dos perigos da noite e do dia. Sou fogo, sou terra, sou água, sou gente, eu também sou filha de Santa Maria. Se Dona Maria soubesse que o filho pecava e pecava tão lindo, pegava o pecado e jogava de lado e fazia da terra uma estrela sua. Te proteger dos perigos da noite e do dia. Filho de um polonês e uma negra brasileira, o curitibano Paulo Leminski foi um dos melhores poetas da nossa geração. Falava inglês, francês, japonês, latim, era faixa preta em judô, um doidão que amava bares e botecos e traduziu James Joyce e Samuel Beckett para os brasileiros. E ainda foi parceiro de Gilberto Gil e Caetano Veloso, deixando uma vasta obra musical e poética. E só viveu 45 anos. De repente me lembro do verde, a cor verde, a mais verde que existe. A cor mais alegre, a cor mais triste. O verde que vestes, o verde que vestiste. No dia em que te vi, no dia em que... Em práticas de texto, a ênfase no conteúdo está ligada a uma certa noção de naturalidade na expressão. A forma natural é a que revela o conteúdo de maneira mais imediata. Preocupações com a forma obscurecem o conteúdo. Essa naturalidade, porém, só é possível através de um automatismo. Só quem obedece a um automatismo pode ser natural. Isso que se chama naturalidade é uma convenção. O natural é um artifício automatizado, uma forma no poder. A despreocupação com a forma só é possível no academicismo. Bem, o Paulo Leminski não foi, ele é para mim, né? O Paulo Leminski, ele é uma figura sempre muito presente na minha vida, porque a minha primeira experiência de leitura se passa pela descoberta de uma obra do Paulo Leminski. Paulo Leminski, para mim, foi, antes de qualquer coisa, meu amigo. Eu conheci ele, ele não tinha essa fama que passou a ter no desenvolvimento de uma vivência como poeta e literato. O Paulo Leminski, para mim, quando comecei a conhecer a obra dele na década de 80, me parecia assim, um poeta extremamente jovem. Há uma poesia dotada de um frescor de vida assim, muito interessante, e que estimulava a gente a escrever, a gente jovem também. Conheci Leminski no cursinho Abreu, que na época era o cursinho preparatório para a faculdade de Direito, e ele era um professor que traduzia naquela época o que nós temos hoje os chamados professores showmans. Eu me tornei amigo do Paulo, admirador, porque me fiz aluno dele sem o ser. Eu já estava na faculdade e eu ia nos cursinhos pré-vestibular para assistir a aula deles, as aulas que ele dava, porque eram muito interessantes. Eram aulas que me fizeram gostar do aprendizado, do saber, da literatura, dessas coisas, porque ele sabia ensinar. Para mim foi uma descoberta que aconteceu em vários momentos, assim, né? Eu sempre lembro de algumas coisas na TV, assim, que eu assistia junto com meu pai, sempre o Jornal de Vanguarda. Então, assim, o primeiro Paulo Leminski que eu conheci, ele ficou associado a uma coisa do jornalismo. Um jornalismo que era legal porque era diferente do tipo de jornalismo que se fazia, né, convencionalmente, né, nas grandes emissoras. E eu voluntariamente ia lá, me sentava lá na última carteira, eu não era nem aluno matriculado no cursinho dele, me sentava lá na última carteira e ficava ouvindo ele falar, e você não descobria, se você sentasse lá, você não descobria qual era o assunto da aula. Se era inglês, se era geografia, se era português, se era alguma coisa, porque ele misturava tudo. Ele não tinha essa coisa estanque dele, assim, entende? Eu me recordo de uma das aulas de história que ele falava sobre Inês de Castro. Então ele falava do príncipe apaixonado que, ao sabê-la morta, entrava nu na igreja, desesperado, e ainda ele fazia piada. Então ele dizia assim, pois é, vocês já imaginaram o príncipe, o apaixonado pela Inês de Castro, pelado, entrando com as coisas balangando dentro de uma igreja, dentro de uma catedral? Todo mundo dava risada, mas aquilo naquele instante era gravado na cabeça da gente. Então eu me lembro bem, nos anos 60, quando o Leminski tirou de dentro de uma sacola um disco de vinil desse tamanho e abriu uma radiolinha daquelas que existia, que a tampa da radiola era o alto-falante, e rodou o vinilzinho ali e dizia assim para a turma, que nunca tinha ouvido falar, ele dizia assim, anote aí, ele se chama Bob Dylan com Y. E aí a gurizada toda, Bob Dylan. Tudo que o Leminski fazia na vida dele, isso no jornalismo, isso na prosa, isso na poesia, tudo que ele fazia era uma coisa integral, era uma coisa maluca, de 24 horas por dia estar vivendo a poesia, e isso é uma coisa incomum. E eu comecei a descobrir os textos do Leminski sobre jornalismo, os textos dele que eram jornalísticos, e muitos dele, né? Isso é um traço característico da produção do Leminski, né? Nos jornais, principalmente no Folhetim, na Folha de São Paulo, que é, ao mesmo tempo que ele fazia jornalismo cultural, ele pensava esse jornalismo, né? Então, uma autorreferência ao próprio fazer jornalístico, essa foi uma característica que eu achei muito interessante. Então, assim, talvez, né, o Leminski para mim seja, né, algo que aproxima o jornalismo de uma experiência mais intensa, uma coisa mais vinculada a uma poética, alguma coisa assim. Eu lembro de uma história que ele estava com o Pinduca, e aí eles estavam numa praia e de repente tinha uma cigarra morta e umas formigas comendo a cigarra vorazmente, e o Pinduca disse, olha ali, ó, que voracidade. Disse que o Leminski foi... estava numa casa de praia em São Paulo, disse que ele foi ao quarto ou à cozinha, pegou a caneta e voltou com um poema, né? Acabou a farra, formigas mascam o resto da cigarra. Quer dizer, cara, uma síntese de tudo, de uma fábula que nasceu com Fedro, que passou por Esopo, quer dizer, e ele sintetiza em 6 palavras, de maneira que não tem como você passar por isso e não dizer, pô, isso é poesia. Então Leminski, para mim, é um sinônimo de um grande intelectual, de um grande artista, principalmente porque uniu arte e vida, e por ser paranaense, isso aí era muito legal, porque... a gente tinha passava-se a ter uma referência no estado do Paraná de um cara que pouco depois estava publicando o Caprichos e Relaxos e vendendo 6.000 cópias de quase que um recorde em termos de poesia. Então, quer dizer, conseguia falar direto aos jovens, ao público, né? Então, era uma personalidade fulgurante, fascinante, que encantava, né? Estimulava. 20 anos após a sua morte, deixa um legado para gerações futuras incomensurável, talvez um dos autores que deixou o maior legado de como ser poeta. Naturalismo, academicismo. O apogeu do naturalismo, a Europa, segunda metade do século XIX, coincidiu com a explosão do jornalismo. O discurso jornal-naturalista é o triunfo da razão branca e burguesa. O discurso naturalista é a projeção do jornalismo na literatura. O discurso jornalístico é discurso automatizado. Sua automatização decorreu de razões práticas, de caráter de negócio que o jornalismo teve desde seu início. A necessidade contábil de rapidez de redação num veículo mercadoria de edição diária, necessidade de anonimato, sendo o jornal empresa uma entidade impessoal e abstrata. Eu não sei se todos os povos amam seus cientistas, mas todos os povos amam seus poetas. No Brasil, poetas, digamos, vou pegar assim, Vinícius de Moraes, Chico Buarque de Holanda, Caetano Veloso, são pessoas amadas por Milton Nascimento, seus parceiros. Os poetas são amados por milhões. Por que é que os povos amam seus poetas? É porque os povos precisam disso, porque os poetas dizem uma coisa que as pessoas precisam que seja dita. O poeta não é um ser de luxo, ele não é uma excrescência ornamental da sociedade, ele é uma necessidade orgânica de uma sociedade. A sociedade precisa daquilo, daquela loucura para respirar. É através da loucura dos poetas, através da ruptura que eles representam, que a sociedade respira. Botei um decote bem pronunciado, decote de si até a parte de baixo. E a parte de baixo eu bem que guardava, guardava pra quem bem merecia. Botei um decote bem pronunciado, decote de si até a parte de baixo. E a parte de baixo eu bem que guardava, guardava pra quem bem merecia. Depois descobri que o decote me engana, andei sem querer todo um fim de semana. Bons tratos, bem feito, você não me ama. E vamos pra cama, você é mulher, nem Freud sabia com tanta certeza, com toda certeza, o que você quer. Acho que existe uma ingenuidade hoje, que é o seguinte, assim, a gente acha que a gente vai... já nascer na vanguarda. O Picasso, antes de ser cubista, ele foi acadêmico, assim, quer dizer, ele teve uma formação clássica, né? O Leminski nada mais é do que algo parecido com isso, né? Quer dizer, o Leminski teve uma educação, né, religiosa, enfim, né? Ele participou de seminário, né? Os beneditinos lá em São Paulo, tal, né? Tudo isso deu para ele uma base muito forte, né, de referências, né, enfim. Depois, em cima disso, que ele foi brincar com essas coisas todas com um espírito de irreverência, né? Eu acho que o grande barato disso é tentar desmitificar uma coisa que se tem em cima do Leminski, que assim, é o drogado, é o bêbado, mas assim, a gente nunca pode perder de perspectiva que o Leminski, ele foi um seminarista, né? Então ele tinha uma cultura clássica muito sólida. O perfil dele é de alguém que sabe, conhece muitas línguas, conhece uma variedade de línguas, né, tradutor, é alguém que era dotado de um conhecimento muito grande de filosofia escolástica, né, filosofia medieval. Isso você vê, principalmente você vê, tanto nos textos jornalísticos dele, que ele tem um perfil intelectual muito avantajado. Só que ele é um catalisador. Ele é um catalisador, ele consegue... Porque assim, uma coisa é você ler Joyce, uma coisa é você ler Ezra Pound, outra coisa é você absorver isso e catalisar. Ele é um catalisador nato, ele faz dessas leituras um mix, e ele consegue transformar esse mix em poesia, e ele é um grande teórico. Apesar de ser muito... É assim, é alguém que tem muito conhecimento, mas na hora que você lê o texto, ele te atrai por tornar aquilo simples, mas atrás daquilo tem uma depuração e um poder de síntese muito grande, né? Se a gente começar a voltar à história e imaginar o que é o Leminski na década de 70, o que é o Leminski no início da carreira dele, né? Porque o primeiro livro do Leminski, curiosamente, o Leminski ele já nasce pronto. Porque qual é o primeiro livro que o Leminski publica? É o Catatal. Mas você pegar o Catatal, você vê alguém que conhece filosofia escolástica, filosofia medieval, filosofia francesa, filosofia cartesiana, no caso, alguém que conhece línguas, alguém que conhece história bíblica, alguém conhece história do Brasil, articula o seu pensamento com os grandes pensadores da brasilidade, como Sérgio Buarque de Holanda. E muita coisa que se propõe como novo assim, é só pastiche. Eu acho que o Leminski, ele consegue, né, ter um certo humor, assim, né, que não é escárnio, né, é muito diferente, é inteligência, sensibilidade, assim, né. Se a gente conseguisse, né, resgatar um pouquinho disso todo dia, assim, que a gente faz, né, eu acho que gente teria a possibilidade de ter um jornalismo muito mais humanista, né? Uma coisa muito mais de formação mesmo, né? E não essa repetição do que já está aí, que é uma coisa que, né, pouca gente gosta, é muito mal cheirosa. A linguagem bate nele, ele constrói. Então, assim, é constante isso. Essa frase é perfeita para definir o surgimento do Catatal, para definir toda a trajetória dele, quando ele diz que a linguagem está a serviço da vida. E ele é definitivamente um poeta preocupado com forma. É um intelectual inquieto, mas que ao mesmo tempo não é pedante. E é um inovador em todas as áreas, né? Então, o Leminski é definitivamente um poeta fundamental para qualquer geração anterior ou posterior daqui para frente. A enxutez do discurso naturalista do século XIX é obtida através de uma tremenda repressão exercida sobre a fantasia mítica. É um discurso castrado. A disciplina do discurso naturalista, sua contenção, são calvinistas, puritanas, reprimidas e repressoras. Reich explica. Projetado na literatura, esse discurso impessoal, objetivo e natural é investido de normalidade. Na raiz da palavra normalidade indigita sua origem de classe. Normal vem de norma. Norma é lei, poder. O discurso jornal-naturalista é o discurso do poder. Esse poder é branco, burguês, greco-latino-cristão, positivista do século XIX. Eu ontem tive a impressão que Deus quis falar comigo. Não lhe dei ouvidos. Quem sou eu para falar com Deus? Ele que cuida dos seus assuntos. Eu cuido dos meus. Acenda a lâmpada às 6 horas da tarde. Acenda a luz dos lampiões, inflame a chama dos salões, fogos de línguas de dragões. Quanto ao texto dele, não há nenhum específico. Eu gosto muito da obra dele toda, gosto muito de Agora São Elas, que eu acho que é um livro injustiçado, né? É um livro para ser redescoberto. Bem, eu acho no fôlego das coisas o Catatal. Eu acho um trabalho notável, de pouco acesso, pouco digerível, difícil, para iniciados. É como o Leminski dizia, é texto de escritor para escritor. É uma homenagem ao Guimarães Rosa, então é uma homenagem, é uma referência a Grande Sertão Veredas. Olha, ele tem o Metaformose, né? Metaformose, que é um texto muito bacana. Eu acho Agora que São Elas bacana também, porque como eu disse ontem, né? Foi um texto que quando foi lançado, com uma novela, né? Quando foi lançado, os caras falaram, isso aí é pós-modernismo, é uma novela pós-moderna, o nhenhenhen do pessoal, mas poxa vida, hoje você fala, pô, né? É válido, então quer dizer... E ele já se antecipou formalmente, né? Não era um texto escorreito, não era um texto que queria vender livros. Pelo contrário, enterrava os editores, não é? E, no entanto, o que acontece? Como ele dizia, John Cage, um dia vai ser música de elevador. Já é. O Paulo Leminski já é best-seller. E tem umas coisas, umas frases dele que eu gosto muito, tipo... Quem come pedra sabe o cu que tem. Puxa vida. Bom, Catatal é um, né, enfim, acho que é um consenso, assim, né, porque aquilo é, enfim, você começa a ler o livro, parece que ele começa a transbordar, assim, né, ele vai pipocando, assim, em volta de você. Mas eu gosto muito dela, acho que ela tem um humor daquela novela, é sensacional, mostra a veia humorística desse cara, que é outra coisa, né. Eu lembro que eu declamava isso. Cagam freires, cagam frades, cagam padres. Ah, não há nada mais gostoso que a merda da mulher amada. É alguma coisa assim, não é exatamente isso? Acho que talvez o livro dele sobre Cruz de Souza e sobre Bachot, assim, são dois livros pequenos, assim, são maravilhosos, assim, né, de prosa. A poesia é a poesia inteira dele, assim, acho que é irretocável, assim, né? colocar de fora alguma coisa. Se eu tivesse que guardar todos, eu guardaria, né, com o maior prazer, assim, nenhuma ia me pesar. Assim. No discurso jornal-naturalista, o poder afirma, sob as espécies da linguagem verbal, a estabilidade do mundo, de certos mundos, suas relações e hierarquias. O discurso esse, em sua aparente neutralidade, é ideológico, embora invisível, ou por isso mesmo, ideologia pura. Sua estabilidade é catártica, nos consola e engana com a imagem de uma estabilidade do mundo, de uma certa estabilidade, uma estabilidade relativa à visão do mundo de uma dada classe social muito bem localizada no tempo e no espaço. Verde é veneno, no entanto não há nada que se compare a uma bela cagada. Cagam reis, cagam padres, cagam ricos, cagam fadas. Não há bosta que se compare à merda da pessoa amada. A maior influência que eu tive na minha carreira é o Leminski. Nem os meus alunos, nem os meus professores, nenhum deles teve essa influência na minha vida. Eu acho que a grande influência que o Leminski pode ter, isso vai ser carregado comigo pro resto da vida. Porra, eu aprendi a ler poesia com Leminski. Quando eu escrevi esse primeiro livro meu, Incoerências, Pessimismos e Incertezas, esse livro nasceu, foi que eu comprei uma máquina de escrever nova, uma Remington, e eu tinha bastante poemas nos livros do primeiro ano da faculdade. Às vezes tinha umas aulas chatas, você ficava rabiscando e fazendo poemas. E aí eu passei a limpo e nasceu este que foi o meu primeiro livro. Ele disse para mim, velho, você tem que continuar escrevendo assim, você tem que treinar mais, você tem que fazer uma coisa assim, mais uma cunha, um negócio mais direcionado ali, porque você tem a pegada. Então eu passei a limpo. E quem prefaciou para esse livro para mim foi o próprio Leminski, que era meu professor, e ele escreveu, tive a honra de receber o prefácio dele, o seguinte. Pô, tu quer coisa mais bacana que isso, cara? Eu aprendi a ler poesia com o Leminski, eu não aprendi a ler poesia com o Joãozinho da Esquina. Entendeu? Eu não aprendi a ler poesia com aqueles catatais que as professoras de segundo grau te enfiam. Poesia é um exercício de humildade, do cotidiano e da valorização das coisas pequenas, que são as que contam. Você sabe dizer do cotidiano, nada espere em poesia, do que dela não seja. Você já está na terceira margem do rio. E assina Leminski de próprio punho. Eu não sabia que eu tinha pegada, eu não sabia que tinha alguma coisa possível dentro de mim que pudesse reverter em trabalho dessa natureza intelectual. E no entanto, eu levei a sério o que ele disse, e no processo de vida com ele, porque isso ele me disse logo que ele me conheceu. E depois disso, a gente viveu mais 15 anos de amizade, e aí dentro desse processo, ele já me viu crescer como jornalista, entende? E por essas razões e mais outras, quando nós criamos a Academia Cascavelense de Letras e fomos escolher os patronos, eu indiquei o nome dele e reivindiquei ser o titular da cadeira para a qual ele foi escolhido patrono. Depois eu fui descobrir outros poetas, mas assim, fundamentalmente é isso. Assim, eu sou grato ao Leminski porque eu aprendi, tudo que eu sei de poesia vem dele. Contra a neutralidade do discurso naturalista branco, levantam-se os discursos reprimidos das culturas oprimidas, o frenético dinamismo mitológico dos fudidos, sugados e pisados deste mundo. Dinamismos também formas novas. A neutralidade, objetividade do discurso jorno-naturalista é uma convenção, assim como a clareza, apenas uma propriedade retórica do discurso. Não há texto literário sem perspectiva, quer dizer, sem intervenção da subjetividade. No texto naturalista ou jornalístico, essa perspectiva é camuflada sob as aparências de uma objetividade, uma universalidade que supostamente retrata as coisas tal como elas são. Fazer poesia, que a poesia que fazia não é essa que nos faz alma vazia. Fazer poesia, e cada tábua que caía doía no coração. Fazia poesia e fez alto sobre nossa folia, mas fazia tanta poesia que ainda vai fazer poesia um dia. Live with me and be my love, and we may all the pleasures prove. Fala academia, isso é um continente muito vasto, né? Quer dizer, você tem, né, enfim, montes, né, cujo cume é luminoso, assim, e você tem depressões profundas, assim, né, que ficam só, né, rastejando no que se chama de, né, rigor do método, assim, né? Então, eu acho que de repente, né, nesse contexto, assim, né, onde você tem a ideia de que pensamento é algo que necessariamente implica em ampliar as possibilidades de compreensão, então, portanto, romper sempre com as coisas, né? Eu acho que o Leminski é uma força centrífuga nesse sentido, assim, ele sempre está te empurrando para ir um pouquinho mais além do que já está dado. O meu trabalho é uma leitura que eu tento demonstrar como o Catatau se filia à linhagem do romance filosófico. Todo mundo fala experimental, é isso, é aquilo. Não, mas é um romance filosófico radicalizado. Assim como A Montanha Mágica, do Thomas Mann, você pegar o próprio Grande Sertão Vereda, se você pensar na luta do bem contra o mal, aquele aspecto mítico, né? Eu abro as palestras dizendo que há algo de novo nesse horizonte do Paulo Leminski. E a coisa nova é que os garotos, os universitários, abandonaram. Se desligaram daquele folclore da birita e das drogas que ele estava ligado, tá entendendo? Esses guris de hoje não estão mais querendo saber disso. Eles estão mais interessados em saber se o Paulo Leminski tinha mesmo uma bagagem capaz de representar o sentimento deles, jovens, com autenticidade e honestidade, coisa que os meninos procuram aí. Os professores acharam muito interessante o fato de estar analisando um poeta como Leminski, e um poeta paranaense, e uma obra como Catatau. Então eu só tive boa recepção, não tive em nenhum momento qualquer questionamento sobre a qualidade, sobre a relevância, nenhuma. A própria definição de poética é isso, né? Quer dizer, quando você faz a linguagem se ampliar, né, na capacidade, né, de representar as coisas. Enfim, eu acho que a experiência do Leminski foi interessante nesse sentido. Eu acho que, né, esse lado da academia, né, tem muito a ver com o Leminski, assim. Ele brigava para que as pessoas soubessem em profundidade os meandros da língua portuguesa, do vernáculo português. Mas também ele dizia que a criação pressupunha liberdade de experimentação, liberdade de fazer diferente. Então ele unia o rigor científico com a liberdade de expressão. Na pós-graduação não houve qualquer problema, só houve... Até me cumprimentaram na defesa. Falou, ah, legal estudar um autor. E aí o professor Luiz Carlos Santos Simon, excelente professor da pós-graduação, falou, não sei se foi o Paulo Franchetti, algum pesquisador de São Paulo importante, falou assim, olha, desses autores dos anos 70, 80, o único que vai ficar é o Leminski. O único que vai permanecer é o Leminski pela qualidade, né? E outra coisa que o Leminski foi importante para, que eu acho que hoje em dia é fundamental, é que hoje em dia ninguém aprofunda mais nada. Hoje em dia ninguém arrisca a ir além daquilo que o professor hoje, via de regra, um mero anunciador de conteúdos, ele ia além do conteúdo. Ele propunha que nós todos experimentássemos. Se existe uma recuperação do Leminski na academia hoje, senão tem alguma saúde ainda dentro da academia. Invoca-se em vão o nome do realismo, que se procura confundir com o naturalismo. Realismo quer dizer discurso carregado de referencialidade, não é sinônimo de naturalismo. Ao contrário, o discurso realista não camufla a perspectiva. Realistas e não naturalistas são textos como Ulisses, de James Joyce, ou As Memórias Sentimentais, de João Miramar, de Oswald de Andrade. O naturalismo é incompatível com o experimento, com a linguagem inovadora. O realismo favorece-os. Ela é o mistério, ela é todo mistério, mas ela não tem mistério. Então é uma tal da poesia tão cercada de mistificações, etc. e tal. O século XX, que é um século... cresceu ao longo da ciência, é contra mistificações, a não ser as mistificações da própria ciência. O século XX teria que investir, de repente, já que não investiu, na alma e nas profundidades do íntimo das pessoas, com Freud, a psicanálise, Reich, Jung, etc. Então, por que ele deixaria intacta a poesia? Então, a própria poesia realmente foi objeto, no século XX, de um escrutínio, de uma observação cuidadosa de natureza científica, metódica, sistemática, e é essa de Roman Jakobson. Quer dizer, a poesia hoje é o emprego da função poética. Choverão-me lágrimas limpas, lágrimas ininterruptas. Na minha infância campestre, celeste, na mocidade de alturas e loucuras, na minha idade adulta, idade de desdita, choverão-me lágrimas limpas, lágrimas ininterruptas. A passagem dele pelo Jornal de Vanguarda, na Bandeirantes, né, mudou muito o... poderia mudar muito o jornalismo brasileiro de alguma maneira. Não sei quem disse, não lembro agora, que o lugar dos poetas são nas agências de publicidade e nas salas de jornalismo, né? Porque os poetas têm realmente essa dinâmica de inovação, e ele, como jornalista, inovou... trazendo matérias, por exemplo, como o grafite, né? Ele trazendo matérias sobre literatura e poesia num espaço que comumente não tem nenhum espaço para isso. Eu acho que você vendo assim, o Jornal de Vanguarda, você vê como é que é possível a criatividade estar a serviço do informar, do ilustrar, do pensar e do sentir, porque também ela tinha... o aspecto artístico. Eu acho que isso, as gerações novas que estão aparecendo no jornalismo, primeiro que elas estão até por uma questão estrutural, se desconhece o que é uma ética jornalística, uma ética da informação, né? Olha, curiosamente, Leminski é um cara que sempre explorou uma forma econômica, assim, descrita na poesia, né, que é o haikai, né, que daí passa por aquela coisa meio do Miles Davis, assim, né, que é do menos é mais. É, curiosamente, no jornalismo, ele inverte talvez essa fórmula, assim, né, e inverte não, muda, né, no sentido de que, né, a linguagem no jornalismo, para ele, ela tem que ser, né, um poliédrico, assim, né, para se mostrar, né, várias faces, né, de uma mesma coisa. E isso ele consegue trazendo para o jornalismo um pouco, né, de uma linguagem mais poética, né. Ele não para numa fórmula pronta. O jornalista hoje está muito atrelado a essa coisa do mercado, não sabe questionar qual é a relação dele com o patrão, né, como diz alguns, né, no Brasil é o único lugar que o jornalista trata o patrão como colega, né, acha que o dono é um jornalista também, né? Então o Leminski vem trazer o quê? Vem trazer essa rebeldia. Eu acho que isso é uma coisa que a gente acaba buscando quando está falando sobre cultura em jornalismo. Eu, pelo menos, né, penso assim, né? Eu não consigo ver um texto sobre cultura num jornal que seja um texto burocrático. Por quê? Inquietação, ousadia, curiosidade, arte em primeiro lugar. O jornalista está esquecendo de ser um pouco artista também, né? Artista da palavra, artista do pensar. Eu acredito nisso, eu acho importante isso, que o jornalista siga essa linha de pensar, de se informar sobre literatura e dá diferença no tratamento da palavra, da perspectiva. Como dizia o Leminski, aliás, né? Se você só escreve bem se você pensa bem. Cabe a vocês, que são a nova geração do jornalismo, que estão preocupada com essa inovação do jornalismo, tentar modificar isso, né? Tentar achar um meio, porque assim também não vale copiar também, né? Acho que tem que achar, o Leminski fez aquilo que era possível no tempo dele, com todos os recursos tecnológicos, tudo era muito precário também, entendeu? Então assim, hoje nós temos uma gama de recursos tecnológicos, é muito mais possível inovar, né, se tiver uma mente brilhante como a do Leminski. A atitude naturalista convencional não enxerga a realidade no experimento em prosa, assim como não percebe sentimento no experimento poético, pois identifica a expressividade com os signos convencionais do expressivo. Uma prática do texto criativo coletivamente engajada tem a função de desautomatizar, de produzir estranhamento, distanciamento. É desmistificação de objetividade inscrita no discurso naturalista. Essa objetividade é falsa. Ela apenas reflete a visão do mundo de dada classe social, de determinada civilização. Sua pretensão a discurso absoluto é totalitária. A Lua foi ao cinema, passava um filme engraçado. Era a história de uma estrela que não tinha namorado. Não tinha porque era apenas uma estrela bem pequena, dessa que quando apaga ninguém vai dizer que pena. A Lua ficou tão triste com aquela história de amor que até hoje a Lua insiste. Harmoniza, por favor. Lá vem eles com as suas bandeiras, suas armas e outras asneiras. Esses homens pássaros do espaço. Por que forma é poder? Porque forma é repetição. E poder sempre é algo que necessita de repetir as coisas. Toda transformação é um contrapoder, assim. Então, se você se propõe, né, a repetir uma forma, significa que você, né, simplesmente se coloca como um instrumento de poder. Você se assujeita a esse poder, né? Então, assim, né, se você pega, né, as normas da linguagem, o Barthes falava isso, né, quer dizer, da língua, né, que ela é essencialmente fascista, porque ela te obriga a falar numa determinada forma. Eu acho que uma poética é exatamente o exercício, né, da linguagem numa dinâmica libertária, né, quer dizer, é tentar produzir sentido, né, e não repetir um sentido que é imposto, né. Então, enfim, né, quer dizer, a convenção é uma coisa estruturante dentro da sociedade. Quer dizer, nós criamos as próprias convenções, né? Elas não nos são dadas. Quando a gente passa a acreditar que tudo já está dado, a gente acaba se sujeitando, enfim, a pessoas insanas, a regras que são insanas, enfim, né? Acho que isso tem até, diz muito, né, de uma certa condição política que a gente vive hoje. Então, quer dizer, ao mesmo tempo que tentam diminuir a obra dele, como se não, ela já deu tudo que tinha que dar, está tudo mapeado. Eu acho que não, eu acho que isso aí é só porque ele realmente cativa quem lê. Porque quem lê a obra deles encontra um sentido na sua própria vida, uma identificação com tudo que ele escreveu. Se não tivesse esse poderio, ele não permaneceria como um dos maiores, né? Poetas da geração dele, do Brasil, da segunda metade do século XX. Pelo calendário asteca, o maia, enfim, o inca, não sei qual, diz que 2012, né, de repente, tudo acabe, a gente possa recomeçar. Não, tô brincando. Eu acho que a grande coisa que poderia ser feita pelo Leminski no Brasil hoje seria uma reedição da obra dele completa por uma única editora, de maneira a dar acesso a isso às pessoas que estão aí, entende? Porque assim, você vai, entra na internet, entendeu? A primeira edição do Catatal está 200 pau. Porra, quem é que tem 200 pau para dar num livro? Entendeu? Num país como o nosso. Eu acho que talvez a saída daqui é igual como para qualquer lugar, né? Quer dizer, fortalecer esse tipo de experiência, né? Enfim, desmontar esse espírito, né, de funcionário, das pessoas. Pô, um país de 33% de analfabeto, um país de mais 25% de analfabeto funcional, entendeu? Aí um cara difícil de ler como Leminski, sobretudo o Catatal. Difícil no sentido, ele é um monolítico, né, uma pedra críptica. A poesia dele é mais popular do que qualquer outra coisa, a música dele. Agora, a grande questão, assim, eu acho que é uma questão de política pública. No meu entendimento, o Estado do Paraná tem esse compromisso com o Paulo Leminski. Principalmente o Paraná é um lugar complicado para trabalhar com isso, assim, né? Quer dizer, tirando alguns nichos, assim, da capital, mais de Londrina, assim, existe um problema com a concepção de cultura das pessoas, né? Quer dizer, cultura é uma coisa meio protocolar, assim, né? Acontecer meio que em reuniões de clubes, assim, né, de alta sociedade, uma coisa só para, né, justificar uma certa pompa. E não é nada disso. A cultura tem dinâmica de produção de cultura, é produção de sentido dentro da sociedade. A cultura é uma coisa que nos leva a entender nossa experiência como seres vivos, assim. É um traço de humanidade. A gente começa a perder cultura, a gente começa a perder a humanidade também. Você tem o Leminski, prosador, poeta, ensaísta, jornalista, tradutor, biógrafo, músico. Então, quer dizer, isso irrita, né? Irrita alguém que tenha tantos interesses e faça tantas coisas tão bem como fez, né? As pessoas dizem que o Leminski foi um poeta multimídia. Efetivamente, ele atacou em todas as mídias, e em todas elas com raro brilhantismo. Tem uma coisa que é legal, né? O Leminski falava, né, que todo poeta ele é intersemiótico, né? Quer dizer, ele está lidando com vários códigos ao mesmo tempo, né? Dizer uma verdade é dizer uma verdade através, né, de imagem, de palavra, de cor, de som, não importa o meio de expressão, desde que seja uma verdade, né? Quer dizer, eu acho que os critérios de verdade é que mudam as coisas, não, né, enfim, o suporte, né? A maneira como você rompe com formas, assim, né, que estão no poder, assim, talvez. Se eu tivesse a oportunidade de me encontrar com ele, eu ficaria em silêncio. Eu entendo que, como um homem que absorveu toda a cultura oriental, ele entenderia o que isso queria dizer. É isso. Violação, ruptura, contravenção, infratura. A poesia diz eu acuso e denuncia a estrutura do poder, emblematizada na normalidade da linguagem. Só a obra aberta, igual desautomatizada, inovadora, engajando ativamente a consciência do leitor no processo de descoberta, criação de sentidos e significados, abrindo-se para uma inteligência, recebendo-a como parceira e colaboradora, é verdadeiramente democrática. Gostaria de saber se o senhor poderia me conceder uma entrevista em Monte Rio. São para hoje, você pode me retornar? Pode com três, vai com eles. Como aconteceu? Quantas pessoas estavam? Terminei a matéria, já mando o título. Você tem algum documento que possa provar o que o senhor estava me dizendo? Viu? Alguém sabe que horas chegarão os resultados dos jogos? Você notou algum tipo de comportamento estranho nele aquele dia? Você acredita que isso trará consequências negativas à administração pública? Quais são, em sua opinião, as causas desse problema social? Como você se sente em relação a isso? Precisa surpresa, brisa passa e me deixa acesa, asa que não soube ser estrela, cena que não reprisa, fala desfeita em reza, rosa fervida em mel. O prazer de usar a linguagem é um dos prazeres humanos maiores, junto com sexo, comida, bebida, alteração as drogas, estados extraordinários, e em todas as coisas que os homens possam buscar, o uso da linguagem dá um barato fundamental para o ser humano. Não é preciso justificar isso à luz de nada. Isso aí é que é fundamental, outras coisas é que tem que se justificar. Um homem com uma dor é muito mais elegante. Caminha assim de lado, como se chegando atrasado andasse mais adiante. Carrega o peso da dor, como se portasse medalhas. Uma coroa, $1 milhão ou coisa que os valha. Ópios, édens, analgésicos, não me toquem nessa dor. Tudo que me sobra, sofrer vai ser a minha última obra.